Esse seminário tá, ele tá tão instigante, está tão interessante, até por conta de vocês, né? Porque a nossa experiência é que a volta do almoço é sempre desconcertante, porque se vazia e tal, e nós continuamos cheios, né? Gente na outra, no outro auditório. Parabéns para vocês pela paciência que, de nos aguentar. É, a ideia, então, a gente pensou essa última sessão em dois grandes momentos. Um deles, eu vou franquear a palavra para os meus três. É, eu acho que quando você monta uma equipe, você tem que montar uma equipe pensando assim, pessoas de quem você gosta muito, né? Mas ao mesmo tempo que saibam muito, né? Porque senão a gente só pôr gente que gasta, você não ajuda. Então essas três pessoas que estão aqui comigo e que ajudaram a montar esse evento são pessoas que eu tenho muito carinho, mas também que são grandes estudiosos e entendedores, apesar de jovens, a maioria deles, né? Sobre o tema. Então eu conversei com eles aceitaram o desafio de eles fazerem um pequeno, não uma relatoria na verdade, mas um pequeno apanhado de no máximo 10 minutos cada um, né? Até para motivar o debate. Imagino que vários de vocês tenham muitas questões para perguntar. Eu acho que a gente tem um tempo bastante razoável ainda. Então guardem as suas perguntas, né? E assim que os três façam as suas considerações, a gente começa imediatamente o nosso debate, tá bom? Então vou começar assim por ordem de distância. Vou começar com a Camila, que é da FAUSP. Que ótimo, porque eu estou bem fresquinha com a minha mesa. Eu queria, na linha propaganda, vou fazer um minuto de propaganda também, tá? Eu estou aqui cheio de colegas que estão participando, a Raquel da organização ou das mesas. A gente tem agora em maio o Encontro Nacional da ANPUR, que é a Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Planejamento Urbano e Regional, que vai ser em São Paulo entre o dia 22 e 26, e cujo tema central é desenvolvimento, crise e resistência. Então, acho que tem tudo a ver com o momento que a gente está vivendo. E aí eu acho que quem puder participar, né, do encontro, o Tomás está aqui também, que é do IAU, que faz parte da comissão organizadora. A gente está pensando em várias atividades interessantes. Acho que é um momento de troca, né, e de discussão de algumas temáticas, inclusive a temática, que era a temática desse encontro. Eu comecei o dia hoje olhando a Folha de São Paulo. Eu ainda não sei porque eu não desisti de assinar a Folha de São Paulo. E aí, na primeira página, tinha uma chamada do texto de um dos articulistas, que eu vou omitir o nome do sujeito, porque ele não merece que a gente fale o nome dele. E aí ele dizia o seguinte, que as universidades são estufas de ressentimento, que é o último bastião dos derrotados. E a outra coisa era dizendo que os intelectuais que estão dentro da universidade foram aqueles incapazes de implantar o seu projeto de dominação e que por isso então que a gente era tão ressentido. E eu queria dizer para vocês o seguinte, que é um prazer inacreditável passar o dia aqui com vocês, dentro dessa... E é isso. Então, eu acho que o que a gente tem que fazer dentro da universidade, imaginando que essa é uma universidade pública, né, gente? É a gente construir, mas não é construir uma oposição ou uma resistência que não seja uma resistência consolidada em questões teóricas, em questões da prática, quer dizer. Então, aí eu queria chegar na minha mesa, que eu coordenei, e que a Luciana falou que ela ia se atentar mais à questão dos desafios do que à questão das escalas, mas eu acho que, de fato, a nossa mesa trouxe o que era a proposta. Quer dizer, a gente vem de uma questão mais teórica, de uma escala mais geral, para uma escala do local. Quer dizer, que atuação é essa que a gente pode ter na prática? Que movimentos são esses? Que desafios são esses do dia a dia para o direito à cidade? E eu acho que é isso que a gente tentou trazer o tempo todo na nossa discussão e nessa montagem da programação do dia todo. Quer dizer, a todo momento a gente ir para uma escala mais teórica, para uma escala mais prática, para uma análise que seja uma análise mais da sociologia, para uma outra análise que seja mais a da prática dos movimentos, da atuação como arquitetos também, porque somos vários arquitetos aqui na mesa. E aí eu queria trazer algumas questões que eu acho que ficam para a gente como algumas sementes de questões para a gente pensar e para a gente refletir do ponto de vista da prática, mas também do ponto de vista da academia. Então, a Luciana já colocou algumas coisas agora, quer dizer, acho que a apresentação do Edésio, quando ele traz para a gente essa ideia do privado, do público, do coletivo, quer dizer, a gente tem que entender
o que é isso na ordem do dia e na ordem da produção das nossas cidades e da apropriação dos espaços urbanos, né? O que afinal é direito à cidade? Qual direito é esse que a gente está falando? Eu acho que o Edésio trouxe um monte de questões aqui para a gente, que talvez algumas ele até saiba a resposta e não quis contar, mas que sem dúvida nenhuma são questões instigantes para a gente ter como um pano de fundo quando a gente vai trabalhar, seja na área do direito, seja na área do urbanismo, seja na área da sociologia, né? A Raquel tocou num ponto que eu acho que é super importante dessa produção das cidades, que é o excesso, né, do dinheiro. Então a gente tem que ter isso a todo momento, quer dizer, é essa lógica que está permeando a produção das nossas cidades, quer dizer, a tentativa de fazer o dinheiro render mais. E aí o que isso está virando? E aí o Sabatini traz uma avaliação, que é a questão da segregação e o quanto isso interessa na produção dessa cidade. Quer dizer, você criar grandes bolsões, que são bolsões que são justamente a fronteira e os limites para onde essa valorização do espaço pode caminhar. E aí eu acho que a Luciana Tatagiba, ela traz uma questão que, por a gente estar no final do dia, a Luciana também já tocou, que é essa questão da cultura, da subjetividade, do ódio e das frustrações, né? Então, ela me explicou muito também do que eu tinha lido pela manhã na Folha. Eu acho que tem questões que a gente não pode perder de vista. O trabalho daí que a Luciana Lago traz para apresentar para vocês é daí um trabalho quase de formiguinha, né? Que ela tem acompanhado sistematicamente os movimentos e o trabalho desses movimentos, de algumas pessoas em especial, dentro de um contexto metropolitano de grande precariedade. Então, é muito importante que a gente tenha isso em vista. E, por fim, a última coisa que eu queria dizer, e que também tem a ver com a montagem, né, dessa estrutura, das pessoas que a gente imaginou trazer para discutir o direito à cidade, é que eu acho que fica claro hoje, no balanço do final do dia, o quanto é importante a gente ter essa discussão do ponto de vista de uma transdisciplinaridade. Quer dizer, eu acho que uma das riquezas hoje é que a gente conseguiu trazer vários olhares. Então, a gente trouxe o olhar do advogado, o olhar do sociólogo, o olhar do antropólogo. Eu acho que isso faz toda a diferença. Quer dizer, ela não é uma questão simples, ela é uma questão complexa, e a gente tem que se unir para enfrentar essa questão, tendo os vários olhares e as várias práticas profissionais e de pesquisa. Obrigado, Camila. Então, quem está mais? Agora, vamos para o Cazu. Agora, por favor. Eu queria falar rapidamente, porque estou ansioso para assistir o debate, acho que vocês também. Eu queria tocar em dois pontos rapidamente. Um é o fato da gente ter ouvido muito a palavra conflito e disputa hoje, né? Em toda essa discussão, em todas as falas. Só que o que me apareceu, né, ouvindo as falas, é uma certa dificuldade em apreender aquilo que, com quem ou com o que nós estamos disputando, porque eu fiquei sempre com a impressão de que isso me escapava, né? Por causa da diversidade dos oponentes, vamos dizer assim, nesse embate pelo direito à cidade. E também sempre me escapou com aquilo que está em disputa no direito à cidade, né? O próprio Edésio frisou bastante na fala dele essa indefinição, né, do direito à cidade. Então, diante disso, eu queria endereçar uma questão para a gente mesmo, né, aqui da mesa, e também para nós aqui nesse seminário, que é uma questão que, uma vez eu conversando com a Raquel, eu enderecei para ela, e isso está me preocupando muito, porque todos nós somos professores, né, e a gente está aqui vendo também muitos jovens, como foi colocado, né, no início do seminário. E diante disso, né, diante desse nosso interesse por fazer essa discussão e esse embate em relação ao direito à cidade, perguntaria, né, pediria um auxílio aqui para a gente refletir, se nós nos perguntássemos hoje, depois de tudo que nós ouvimos e depois de toda a trajetória, experiências e pesquisas e formulações que nós, né, acompanhamos,
se alguém nos perguntasse, ou nós nos perguntássemos a nós mesmos hoje, aonde nós deveríamos apostar as nossas fichas, vamos dizer assim, nesse embate, nessa luta, né? Em qual que é o foco estratégico para fazer o debate, para fazer o embate, para fazer a luta nesse campo do direito à cidade? Onde é que nós depositaríamos as nossas energias, as nossas expectativas, as nossas esperanças, né? Porque a gente estava conversando ali durante a fala da Luciana Lago, houve, a própria Raquel mencionou, houve um período em que a aposta foi em disputar o Estado por dentro, né? Disputar o sentido do Estado, do Estado brasileiro, por dentro, por dentro inclusive do sistema eleitoral, do sistema político, do sistema partidário. E hoje, né, por onde é que passa essa perspectiva? Então, eu só queria colocar isso, porque eu acho que o debate ele pode enriquecer e aprofundar um pouco mais. Obrigado. Obrigado, Cazu. Pergunta muito difícil. Vamos com a Gisela. Bom, a minha questão também é bastante... já estou aqui já colocando a questão para a gente entrar no debate, mas também como professora, né, a gente lutou muito para que a questão urbana, as disciplinas de planejamento urbano estivessem nos cursos de arquitetura cada vez, de uma maneira cada vez mais presente, né? E isso, eu particularmente aqui na Unicamp, eu fui contratada exatamente por essa demanda, e eu junto com meu parceiro, o professor Cid, nós damos aula de planejamento urbano para engenharia civil e também para arquitetura. E nessa angústia toda, passados os 15 anos, né, quando, um dia antes da aula de planejamento, a gente já começa a sofrer, já começa a angustiar, né? Aprendi com a minha orientadora que a disputa é no plano diretor, que é lá que vai, que a gente ia exercer a função social da cidade e da propriedade, né? Que o direito à cidade estava, né, lá no município, estava lá na construção participativa. E continuo cumprindo o que ela me ensinou, né? Inclusive, dia 12 e 13, já aproveito para convidar a todos aqui os campineiros e que discutem Campinas, que junto com a professora Laura Bueno vamos fazer um seminário sobre a interação universidade-sociedade, contribuições para o plano diretor de Campinas, onde acho que a gente pretende incluir bastante a pauta do Regis hoje de manhã. Então, por favor, as inscrições estão abertas. E colocando, né, uma vez que a Raquel enfatizou bastante, a matriz e a lógica da produção do espaço mudou radicalmente, né? A ideia de um planejamento que continha a discussão do espaço público, a função pública do espaço, né, já está se esvaindo porque mal temos o espaço público. Depois o Edésio, minha bibliografia querida, né, que a gente avançou na legitimidade do direito à cidade, mas a concretude jurídica desse direito ainda, a luta vai começar. E eu quero saber o que eu falo na aula semana que vem, né? Porque, e qual que é o papel, né? Se o planejamento tem, qual o papel dele nesse momento, o plano diretor, o que, que eu e a Laura a gente vai puxar no debate junto com todo mundo daqui a 15 dias, porque é uma angústia real e a gente, acho que é um espaço que a gente tem na formação dentro dos cursos, e temos alunos da geografia, da economia, a Mariana Fix nos ajuda bastante também. Temos esse espaço agora na Unicamp de interligação aí de vários cursos que não queremos perder, mas ou a gente tem que atualizar os nossos conceitos, porque às vezes, confesso, que a angústia é enorme que passamos aí. Mas plano diretor, professora, tem certeza? O que vem? Mas o estatuto não pegou, né? Então, lógico, a gente refletindo, né, nas aulas da pós, eu falo, não, tem o time disso pegar, o Edésio deixa bem claro, uma coisa é a lei, outra coisa é a construção, outra coisa é a aplicação, a luta, mas o que é uma aula de planejamento urbano hoje dentro da universidade, né, nessa condição de que foi bastante tratado em relação a isso. E também acho que o Sabatini nos dá um alerta que modifica até o centro das pesquisas,
aí de algumas pesquisas, né, a maneira que a gente aborda as pesquisas, da gente não tomar a segregação socioterritorial como um espelho da segregação social, né? Então, a pesquisa sobre a segregação pode também, acho que foi uma grande lição que o Sabatini nos traz, para pautar essa outra forma de produzir o espaço. Acho que a discussão dos enclaves, a discussão da disputa também desse espaço, e é uma outra segregação que a gente tá produzindo. Então, acho que é um campo de pesquisa bastante interessante, que eu gostaria de ver esse tema no debate. Bom, acho que eu já comecei o debate, né? Então, eu estou muito chateado, porque eu não sabia que ia fazer tão mal para a Gisela esse seminário, mas eu prometo que vamos conversar depois para ela sair um pouquinho mais animada daqui. Bom, então vamos fazer o seguinte, eu vou colher 3 perguntas, e vamos de 3 em 3, porque a professora Raquel, ela tem ela tem que sair às 5 horas, então nós vamos dar, inclusive, privilegiá-la nas respostas, né? Porque nós temos ainda mais tempo depois das 5. Então eu vou colher 3 perguntas, e você já tem umas quantas aí, e depois nós vamos passar, começando com a Raquel, depois vamos passando por todo mundo que quiser conversar. Nas perguntas, breves, por favor, não é? E se tiver uma pessoa endereçada, por favor. Está aberto. Aqui, 2, mais 1, 3. Já temos 3 colegas. Vamos lá. Ok? Antes de mais nada, boa tarde. Bem-vinda, Raquel. Meu nome é Alexandre Lotti, sou aluno de design na FACAMP. Queria perguntar para você em que perspectiva você coloca a questão da mobilidade urbana dentro da cidade, e principalmente da interface que o usuário tem dentro dessa descentralização que ocorre por questão comercial e questão de gestão econômica e também do Estado. Todos. A minha pergunta mais dirigida, acho que é a Raquel e o Edésio. Foi dito aqui hoje, durante todo o dia, desse momento que a gente vive de desconstrução de todo o arcabouço de direitos, né? Principalmente no que diz respeito aos trabalhadores, à classe mais desprivilegiada economicamente. E são vários os momentos que a gente tem vivido, né, desde a PEC 55, que é da redução de investimentos sociais, né, passando pela questão da previdência, passando pela questão da precarização do trabalho, e vai por aí afora. E nessa esteira, hoje, nós temos, em relação às cidades, em relação ao direito urbanístico, a proposição da medida provisória 759, que vem desconstruir todo um arcabouço jurídico construído aí desde a década de 60, com o movimento de reforma urbana, e que foi se consolidando, como foi dito aqui, a partir dos anos 80, né, com a Constituição Federal, com o Estatuto da Cidade, com a Lei da Minha Casa Minha Vida, né, uma série de instrumentos, e é uma legislação hoje reconhecida, como a Edésio falou, principalmente na América Latina, mas não só na América Latina, na África, na Ásia, uma legislação bastante avançada, né, e que a gente agora tem um momento de retrocesso, mesmo porque a legislação que nós tínhamos, ela era calcada na defesa do interesse social, né, na defesa da moradia, na defesa do acesso à terra, à posse, ao direito de moradia, e hoje a lógica é do mercado, da titulação para financiarização, né? Então acho que nós temos um momento crítico, né? E achei bastante interessante a fala do Edésio, no sentido de que a questão dos conceitos... São super importantes. Então, nesse sentido, eu queria uma manifestação... Só se identifica também, por favor. É Gabriel Blanco. Obrigado. A deselegância, mas não se trata de deselegância, é para a gente poder fazer mais, né? Então, perguntas mais curtas possível.
Olá, Mariana Fix, do Instituto de Economia aqui da Unicamp. Anotei aqui para não obrigar o Demarcus a cortar, mas fica à vontade, se demorar. Não, duas perguntinhas. Eu acho que não foi tão à toa. Duas perguntas para reflexão, tá? Mais do que pra, de todo mundo. Não foi à toa que o Harvey foi um autor tão citado. Ele procura articular as dimensões temporal e geográfica do capitalismo dentro do campo da economia política. Mas isso a gente já sabe. Mas ele também foi citado como autor de referência para o tema do direito à cidade, o que pode parecer paradoxal. Afinal, surge lá na França, com Henri Lefebvre, floresce no Brasil, como foi ressaltado. Por quê? O que isso quer dizer do ponto de vista ainda do desafio teórico hoje, de como a universidade pode contribuir dentro, para a luta do direito à cidade, articulada a problemas reais e imediatos, como o da ocupação Mandela? E a segunda pergunta, vou ser bem esquemática, para ser rápido. O direito à moradia, o direito à cidade, cabem no capitalismo hoje, não no sentido geral de visão, mas no sentido mais preciso que o Edésio procurou colocar. Ele falou sobre, nos Estados Unidos, né, sobre como é sistemática a recusa de participar dos fóruns, e não é à toa, eu tenho estudado também bastante, né, por que os Estados Unidos recusam aceitar o direito à moradia. Isso é parte fundamental do processo que eles vivem, né, de financiarização da economia. Então, a Europa durante um tempo aceitou, incorporou isso, mas também o espírito de 45, para citar o Ken Loach, já está bastante desmantelado, ou pelo menos ameaçado. Então, essa é a pergunta, cabe no capitalismo? E se cabe no capitalismo, coube algum dia no capitalismo periférico, né, no chamado capitalismo dependente? Para Luciano, o trabalho emancipado pressupõe o horizonte revolucionário ou não? Ou seja, resumindo tudo, a luta anticapitalista, como afirma o Harvey, ou não? Nossa! Muito obrigada por essa oportunidade e tudo que eu ouvi aqui, essas reflexões. Vamos tentar ser muito breve para poder ouvir muito mais gente falando sobre isso. Em primeiro lugar, eu acho que, olhando para trás com os olhos que a gente tem agora, ou seja, vivendo o processo tal como nós estamos vivendo agora, a gente consegue perceber que, no campo dessa luta institucional, que foi muito focada numa estratégia institucional em torno do direito à moradia da cidade, muito no campo jurídico e nos espaços de regulação do ordenamento jurídico urbanístico, como o plano diretor, né, toda a discussão do estatuto da cidade, a legislação, quando envolvidos e no calor dessa luta, parecia que aqueles textos e aqueles espaços, eles estavam inscrevendo aquilo que essa luta lia e interpretava como o objetivo dela, ampliação dos direitos, o acesso à cidade. Mas, olhando hoje para esses mesmos textos, para essas mesmas políticas, nós vamos ver que elas são muito mais ambíguas e contraditórias do que elas a nós mesmos pareceram naquele momento. O que eu quero dizer com isso? Que dentro do Estatuto da Cidade, o Estatuto da Cidade pegou, o Estatuto da Cidade não pegou. Não é essa a discussão. Dentro do Estatuto da Cidade tem um instrumento chamado concessão urbanística, que é um dos instrumentos mais poderosos de privatização de espaço público e que foi amplamente utilizado, por exemplo, num projeto como o do Porto Maravilha, e só não passou em São Paulo no projeto Nova Luz, agora ele está voltando com tudo, porque teve uma enorme resistência popular. Isso é do Estatuto, não fora dele. Dentro do Estatuto também se abriu espaço para todo tipo de parceria público-privada para as PPPs. E mesmo no campo da regularização, embora eu reconheça que a MP 759 destrói, desconstrói, promove a propriedade privada individual titulada como única forma legítima, desconstruindo todas as hipóteses de propriedade coletiva, cooperativa,
de reconhecimento de direitos de posse por outros instrumentos. Agora, vamos falar português claro aqui. O que, que a gente fez com esses instrumentos de regularização que reconheciam a propriedade cooperativa e cooperativa que reconheciam a posse? O quanto isso, de fato, avançou concretamente nesse processo de reconhecimento? Ou seja, para mim, não é preto-branco, não é construímos um planejamento urbano e uma política urbana virtuosa, limpa, voltada para o interesse dos trabalhadores, que está agora, depois do golpe, sendo desconstruída e destruída. Não é isso, desculpa. Esses anos, nós vivemos simultaneamente um processo de luta e construção e reconhecimento de direitos e, simultaneamente, um processo de financiarização, um processo de desconstrução do Estado. Nós vivemos simultaneamente esses processos. Então, nós temos que entender isso para entender que não é plano diretor sim ou não. Não é Estatuto da Cidade sim ou não. MP 759 versus Lei do Minha Casa Minha Vida. Pelo amor de Deus, o programa Minha Casa Minha Vida. O programa Minha Casa Minha Vida, ele foi um dos agentes importantes da mercantilização e da financiarização da moradia no Brasil. E as 80 mil casas que foram produzidas pelas entidades como um elemento de pactuação política com os movimentos sociais, frente aos 3 milhões e meio, né, de habitações produzidas via construtoras, vamos pensar o tamanho dessas coisas. Então, o que eu estou propondo aqui é que a gente consiga fazer uma leitura crítica dessa própria trajetória, enxergar as contradições dentro dela, né? Isso significa, então, a gente vai picar e jogar no lixo, né, o que está escrito na Constituição, ou ignorar solenemente o plano diretor? Não, não. É entender que esses espaços são todos espaços de disputa, são todos campos de luta e de reconhecimento, mas não nos iludir absolutamente de que ali, mesmo se você pegar um plano diretor dos mais ditos progressistas que existem dos planos diretores, que é o plano diretor de São Paulo, aprovado na última gestão, meu Deus do céu, o que tem ali de elementos que abrem para uma frente de expansão do capital imobiliário, para o complexo imobiliário financeiro, pelo amor de Deus, né? Ah, mas tem as ex também. Então, o que, que eu estou colocando para vocês é que, evidentemente, esses espaços, eles são espaços, né, de disputa, de luta, e que, mas que, e aí é por aí que eu quero tentar responder a pergunta do Cazu em relação do e agora, né, e dialogando bastante com o que a Luciana colocou. Me parece exatamente porque a política urbana foi capturada pelo complexo imobiliário financeiro, e é ele que está presidindo essas definições do destino da cidade, todos, e isso é uma fronteira importante para esse capital excedente global, o tal do mercado nervoso que manda no mundo, no planeta, que a existência, todo território e todo lugar que está hoje ocupado e organizado de uma forma que não é essa, é fundamental para a luta. Ou seja, todo o campo de constituição de um território organizado sob as formas de autogestão, da economia solidária, da propriedade cooperativa, todos os espaços não mercantilizados, todos os espaços de afirmação de direitos e geridos a partir dos seus próprios moradores e protagonistas, todas as ocupações, todos eles são hoje frontes e frentes fundamentais de resistência e luta. E por isso, no campo de instrumentos como plano diretor, ou no campo de disputa do orçamento ou das políticas públicas como planejamento, tudo que nós pudermos ter
para reconhecer, proteger, promover, ajudar a que esses espaços não só sobrevivam, mas consigam continuar e se desenvolver, hoje são fundamentais. Porque me parece que uma diferença muito grande, é isso que eu tentei colocar no começo da minha fala, entre os movimentos sociais que fizemos nos anos 70, nos anos 80, em direção, pensando uma plataforma de reforma urbana, pensando uma luta da reforma urbana, aqueles movimentos, os movimentos que temos hoje, esses ativismos, essas outras formas que nós estamos vendo pipocar, e entre eles, né, também as discussões e as disputas em torno da questão da mobilidade, que me parece também muito importante, a diferença básica, fundamental, é que enquanto aqueles eram movimentos que constroem uma agenda para disputar um modelo que, quando eu estiver sentado no Estado, eu implantarei, esses movimentos hoje já transformam no seu cotidiano, naquela escala onde eles estão, a vida em outra direção, sobrevivendo e resistindo dentro, né, de um momento em que o trabalho é difícil, a casa é difícil, etc, etc, mas também prefigurando. Outro dia, num debate, o meu companheiro de mesa usou essa expressão dizendo prototipando. Achei sensacional. Prototipando outras formas de ser, de viver, de se relacionar com o território, que envolvem formas de circular, formas de comer, formas de se alimentar, formas de trabalhar, formas de se relacionar com a natureza, formas de se estabelecer relações entre as diferentes opções sexuais, entre as diferentes matrizes étnicas e culturais. Me parece que esse movimento, essa prefiguração, ela é muito importante e virtuoso vai ser, do ponto de vista do planejamento urbano, da política urbana, aquele que conseguir reconhecer e apoiar essas existências singulares e dar força a elas e dar nome a elas, de modo que elas consigam não apenas sobreviver frente a todas as pressões, né, contrárias, mas também se multiflorescer, se multiplicar, se articular, constituindo uma grande frente, né, um grande fronte de resistência e respondendo a Mariana Fix, anticapitalista, sim, porque é disso que nós estamos falando, anticapitalista, e que também, né, dentro de si mesma, também repensa as formas de organização política, as formas de representação política e esses outros elementos que também fazem parte do pacote capitalista, que me parece que nesse momento está chegando, digamos, muito perto, né, do que seria uma espécie de limite. E aí a gente teria que entrar na discussão das crises, né? A crise ambiental, por exemplo, é uma delas que mostra esse limite ao que esse modelo, que é um modelo perverso, né, está condenando as pessoas. Me parece que esse outro movimento é um movimento muito importante para a gente fazer nesse momento. Ao Cazul, afinal, o que está em disputa, né, que foi a pergunta final, eu vou centrar, então, numa coisa bem sintética. Eu falei algumas incômodos, algumas tensões hoje, né, na cidade, mas eu diria que a disputa é por localização, para viver e trabalhar. Nós estamos falando o tempo todo isso aqui. Quando a gente fala onde incomoda, né, é localização. Qual trabalho incomoda aonde? Qual ocupação incomoda aonde? Tem um aonde, né? A dimensão espacial é fundamental, né? E a disputa por localização é constituinte da luta de classes. Estamos falando de luta de classes aqui, sim. A gente falou muito do Lefebvre, de manhã citaram muito o Lefebvre e o Harvey.
O Lefebvre nos diz que a cidade, antes de mais nada, é o lugar da fricção, do confronto de modos de vida, sobreposição de modos de vida. Localização, quando a gente pensa a disputa, são lugares da fricção. É disputar valores, é disputar parâmetros. É disso que a gente está falando. Onde incomoda é onde um modo de vida não é, né, nos, tá, nos conformes daquele lugar. Ah, isso é uma dimensão da luta de classes fundamental, né, uma das dimensões da luta de classes. Então, eu acho que a gente tem que ser um pouco, pensar um pouco por aí quando pensa organização política e luta política. E para Mariana, sim, a luta pelo direito ao trabalho emancipado é uma luta revolucionária, uma luta pela desmercantilização do trabalho. A gente fala muito da desmercantilização da cidade, né, mas não fala da desmercantilização do trabalho, que é fundante, né? Então, a ideia, essa parte da palestra não deu tempo, um caminho possível, né, é pensar todas as formas associativas de trabalho que existem, não de movimentos só, os bairros populares são bairros complexos, cada vez mais complexos, né, um amaranhado de racionalidades econômicas, né? Pega o Polanyi para nos ajudar, né? Reciprocidade, redistribuição, mercado, é complexo, né? Ali você tem uma potência nessa complexidade, eu diria. A gente normalmente olha essa economia como informal, precária, e eu acho que um caminho possível para pensar a organização associativa do trabalho é mudar de chave, né? É pensar as experiências associativas, né, como economia popular complexa, né? Como pensar a organização, isso está nos bairros. Né? Pensar a organização do trabalho nos bairros, né? E não simplesmente a associação para conseguir a água, o esgoto, a creche, né? É um pouco por aí. Isso é um caminho de emancipação, né? Se o trabalho for um trabalho associativo, né? Yo también me quiero referir a la pregunta de Mariana, a la segunda. Si el derecho a la vivienda en la ciudad tienen posibilidad hoy, bajo la economía capitalista que vivimos. Y yo concuerdo con lo que contestaba Raquel, ¿cierto? En términos de la idea de la figura de la resistencia, ¿cierto? Y de esta prototipar, ¿cierto? De la prefiguración de las formas de vida. Solo que quizá soy un poco más optimista, empujo más la cosa, porque no creo que sean solo formas como alternativas, porque yo creo que van a ir siendo forzadas. Decíamos en la primera vuelta que la economía capitalista va encontrando en las ciudades ciertos ámbitos de realización del capital, específicamente en las rentas del suelo. La economía capitalista se mantiene sana solo si se expande económicamente. Eso está en la teoría de Carlos Marx. Discusión con Rosa Luxemburgo, que era economista, ¿cierto? La idea de que el capitalismo, la reproducción ampliada del capital, el capitalismo solo se mantiene sano reproduciéndose, pero el planeta es fijo. Entonces estamos topando los límites de la posibilidad, de las posibilidades ambientales del desarrollo de esta economía capitalista, y eso va a tener fuera, no es una cuestión puramente ambiental, no es solamente el calentamiento global, también entre los límites están los seres humanos como organismos, que no pueden, es decir, hoy día los ámbitos en el trabajo, el nivel de precarización del empleo generalizado, tiene a muchos seres humanos al borde de la integridad psicológica. Entonces vamos a ir caminando hacia empujar esos límites, y por lo tanto las reacciones no solo van a prefigurar formas distintas de vida, sino que en algunos ámbitos van a ser obligatorias, forzadas. Uno se tendría que poner de adivino para saber en qué ámbito, porque la respuesta del sistema es la tecnología. ¿Cuántos cambios tecnológicos? ¿Vendrán cambios tecnológicos que permitan todavía asumir y hacerse cargo de la irracionalidad colectiva que es el automóvil particular, cada persona con casi
una tonelada de fierro alrededor circulando muchas veces solo por la ciudad. Eso es bastante irracional, ¿no? Entonces la tecnología puede permitir, porque hay negocio alrededor de eso. ¿Cuánto pueden crecer los edificios para arriba? ¿Cierto? Acogiendo, porque el suelo urbano tiene una cualidad, no solo es indispensable, sino que además siempre decimos que es finito, pero también podemos decir que es infinito, porque es indestructible, puede volver ahí, se demuele lo que hay arriba y se ingresa al ciclo inmobiliario, y además se puede inventar suelo, ¿cierto? En altura. ¿Hasta dónde pueden crecer las ciudades para arriba? ¿Solo está limitado por la tecnología, la altura de los edificios? ¿O por cuestiones urbanas, de calidad de congestión? Es decir, el capitalismo inmobiliario va a ir empujando esos límites. Entonces, las formas alternativas de vida van a ir siendo forzosas en distinto grado. Muchas gracias. Haz tres preguntas. Una, dos... Tres. Aquí. Já que você está com o microfone, pois passa. Meu nome é Aquiles, sou aluno de economia. E eu tenho uma pergunta que é em grande parte motivada pela última fala da Raquel. Que, bom, fazendo um apanhado do que aconteceu, do que foi falado ao longo do dia, eu acho que muitas vezes foi colocada a importância de entender esses conflitos na apropriação do espaço como resultado de uma organização econômica e social cada vez mais internacionalizada, através do capitalismo, num processo ou num estágio de financiarização. Tendo isso em mente, que é um processo mais geral que não atinge somente algumas cidades ou somente o urbano, eu me pergunto qual a importância de relacionar os estudos sobre o direito à cidade, sobre a questão urbana, com outros, com outros estudos sobre conflitos de terra, conflitos de gestão territorial mais amplos e, sobretudo, entendendo qual seria o papel de entender a história passada e o presente das experiências de comunidades que também têm um histórico de luta por território, mas que não se enquadram na cidade. São, majoritariamente, acredito, as comunidades que seriam tratadas como tradicionais, seja de ribeirinhos, indígenas, quilombolas. Então, numa perspectiva de entender o que já foi feito nos conflitos territoriais e como que essa luta vem sendo travada há séculos, na verdade, para que a gente pense as nossas ações para o futuro, não tentando inventar a roda, mas sim se apropriando do que já foi passando. Obrigado. Você e depois colega. Boa tarde a todos e a todas. O meu nome é Vanderlice, eu sou aluna da pós-graduação na FEC e conselheira no Concidades. A minha é mais uma provocação, assim, que eu venho acompanhando todo esse estudo do plano diretor, como a professora da FEC falou. Eu venho participando de várias discussões e eu sempre vejo que a universidade ela tem muito material acadêmico. E a minha dúvida é, o que nós, como universidade, estamos fazendo para ajudar nessa luta, né, do plano diretor, sabendo que a nossa universidade, o CEATEC, é um polo de centralidade dentro desse plano. Se a prefeitura ela chegou a conversar e tem esse diálogo com a universidade, porque em todas as discussões sabemos que o CEATEC vai expandir e também sabemos que há uma conversa, mas não é uma coisa clara. Então, eu tenho essa dúvida. O que estamos fazendo para contribuir no plano diretor, enquanto universidade, e se a conversa mesmo com a prefeitura é algo claro para que todos nós consigamos entender. Né? O plano diretor está para sair, eu acho que é de interesse de todos. Obrigada. Obrigado. E, colega, a última, e aí passamos para a mesa, se alguém... Boa tarde, meu nome é Fábio, eu sou aluno de pós-graduação da PUC Minas em Direito Urbanístico e eu trabalho com o complexo capitalista financeiro. O que eu vejo é o seguinte, igual a família, vamos dizer assim, o esteio da sociedade, né, numa mudança na sociedade, se não houver na família, o município também está assim para o urbanismo. Se você não estruturar o município, você não vai conseguir estruturar o resto. E o que eu vejo é que as pequenas cidades, as pessoas que estão ali responsáveis por isso, não têm conhecimento, não têm qualificação para isso. A maioria dos planos diretores são copiados de outro município, não traduzem a realidade daquele município.
Então, esse é o primeiro problema que eu gostaria de saber como poderia resolver, até, talvez até com a participação da faculdade, acho que como a pessoa falou. E o segundo é um problema cultural também, que nas pequenas cidades as pessoas veem essa estruturação não como uma coisa boa, como, às vezes como uma coisa ruim. Né? Igual a gente está fazendo um empreendimento na cidade pequena aí do interior de Minas, que eles fizeram até um enterro simbólico do prefeito, porque o prefeito trouxe água tratada para o município. Aquilo gera custo. Né? Quando ele trouxer o esgoto agora, eles vão enterrar ele mesmo. Né? Mas assim, então há essa questão cultural também. A pessoa, as pessoas, elas preferem aquele negócio, cercar um pedacinho, né? E ali construir sua casa sem organização, sem nada. E se você andar em Minas, você vai ver muito essa cidade cheia de ruelas, cheia, porque é isso aí, é uma coisa tradicional, é uma coisa cultural. E, então, como resolver isso, essa coisa cultural também? Obrigado pelas perguntas. Vou passar agora para quem não falou ainda. Edésio, você quer um pouquinho? Um comentário geral, não específico sobre cada questão, né, em particular, mas me veio à tona, me veio à cabeça aqui, escutando as perguntas e os comentários dos colegas. Eu tenho percebido na discussão internacional e nas processos que eu tenho acompanhado mais de perto na Europa e nos Estados Unidos, quatro dimensões que estão mais explicitadas, sempre existiram, mas que agora são muito mais explicitadas e que talvez ofereçam alguns elementos aí para a nossa discussão sobre o direito à cidade, como enfrentar, como avançar. A primeira delas é que não dá mais para dissociar política de moradia, planejamento urbano e estrutura fundiária. Tá? Não dá mais. Nem na Europa, nem nos Estados Unidos e muito menos no Brasil. E a verdade é que a nossa tradição é da desarticulação, é da dissociação. Né? Toda essa leva, por exemplo, de planos diretores, né? Quais deles que enfrentaram a estrutura fundiária? Quase nenhum. A lei não só possibilita, como a lei determina que isso seja feito. Qual o plano diretor que apostou, que investiu na ideia da recuperação, da valorização imobiliária para a comunidade? Nenhum. Qual o plano diretor que foi além da visão tradicional do planejamento como meramente regulatório, né, para uma visão do planejamento como determinante de obrigações, de que obriga certas condutas? Nenhum. Quer dizer, então o problema não está na ordem jurídica em si, a gente está aqui falando, claro que de uma perspectiva reformista, não é uma perspectiva revolucionária, mas o campo de disputa está lá dentro da ordem jurídica. Tem sim a concessão urbanística, tem as leis, quer dizer, como que esse instrumento vai ser usado, por quem e para quem, é uma questão da qualidade do processo político. Como que esse processo político, no qual inclusive o papel do urbanista é central, como que ele tem acontecido aqui, né? É a questão que a gente tem que enfrentar. E o que eu tenho visto internacionalmente é isso, que a estrutura fundiária está sempre lá. Nem sempre ela é explicitada, né? Mas com frequência, no contexto da crise, ela vem à tona. Se você vai hoje a Paris, você vai ficar chocado com a visibilidade da crise habitacional, que é uma expressão da estrutura fundiária. Paris hoje tem favelas. A Itália tem favelas, a Espanha tem favelas, quer dizer, não é mais só habitação precária, é problema fundiário visível. Né? Quer dizer, então essa dimensão, enfrentar a questão fundiária, para mim devia ser um dos temas centrais da luta pelo direito à cidade. Não deixar que, né, a luta pelo direito à cidade, que é muito mais ampla, né, muito mais enfim, ambiciosa, implique na perda do vigor dessa luta pela questão do acesso à terra, da democratização, né, dos processos de acesso à terra e à moradia. O outro ponto que eu tenho visto também é que, com frequência, mais do que um avanço de certos processos, a gente tem havido mais um avanço de ideologias, quer dizer, tem havido uma ideologização crescente da questão da propriedade em detrimento de outra narrativa, que é aquela que coloca ênfase na moradia, mas que não se traduz, né, com clareza nos processos efetivos. Quer dizer, se você for olhar
na Europa, nos Estados Unidos, por toda parte, existe um leque de processos, de alternativas jurídicas, de estratégias sociopolíticas que não se reduzem à questão da propriedade, muito menos da propriedade imobiliária individual plena. 46% dos norte-americanos hoje vivem em formas coletivas, que são condomínios horizontais ou verticais. A presença de cooperativas habitacionais em Nova York é muito, muito significativa. O aluguel hoje é a forma por excelência de acesso à moradia, né? Inclusive cada vez mais nas áreas informais. Hoje o fenômeno informal mais significativo na cidade do Cabo é o mesmo que acontece no estado de São Paulo. Não é mais ocupação ou favela ou loteamento, é casa de frente e fundo. Não é? Quer dizer, então, o que tem acontecido aí, os processos são múltiplos, são variados, as ordens jurídicas são múltiplas, elas reconhecem do aluguel a propriedade coletiva, a propriedade plena, a propriedade restrita. O sistema imobiliário inteiro da Inglaterra, que talvez seja o mais aquecido do mundo hoje, é baseado na ideia de concessão. Pouquíssimas pessoas têm propriedade plena. A cada 99 anos se renova a concessão, quer dizer, uma estrutura fundiária que é, na verdade, feudal e cujos problemas estão vindo à tona. Por onde eu vou é a mesma configuração de fatores. Um número crescente de imóveis vazios convivendo com, né, um número também muito significativo de construções subutilizadas, lotes com serviços mantidos vazios. Por outro lado, superocupação, né, novas formas de cortiço, sobretudo ligadas à imigração, né? Hoje na Inglaterra qualquer barraco, qualquer garagem, qualquer barraco de jardinagem virou quarto, está tudo sendo alugado informalmente. O fenômeno de construção nos jardins atrás das casas é generalizado. E o outro fenômeno que não é enfrentado é o fato de que poucas pessoas vivem com muito espaço físico construído. Quer dizer, o governo inglês, por exemplo, está enfrentando no estoque público, através dessa forma infame que é, né, o chamado imposto sobre o quarto, obrigando famílias, inclusive, a se deslocarem para outras cidades. Mas não existe nenhum, né, investimento ou nenhuma estratégia para enfrentar no estoque privado essa concentração enorme de espaço construído por poucas pessoas. Então, como enfrentar essa questão, que é essencialmente uma questão fundiária, é central. Respostas até agora têm sido flexibilizar, abrir mão do planejamento, ocupar, promover desenvolvimento em áreas verdes, diminuir o tamanho dos apartamentos, quer dizer, passando por fora da questão, mas é colocar o dedo na estrutura fundiária, que é o desafio que está sendo colocado. E, então, essa redução de uma discussão muito mais ampla sobre a moradia para uma discussão específica sobre propriedade é muito mais ideológica do que uma discussão de fato, porque os processos são plurais, as soluções são variadas, a ordem jurídica acomoda muito mais do que uma única solução. A outra novidade é que, enquanto política pública, os países que ainda têm políticas significativas de moradia, a novidade é que há um reconhecimento crescente que essas soluções são temporárias, né? Não há mais aquela ideia de que a propriedade, a moradia social é para a vida. É para o filho, é para o neto, é para a segunda, terceira geração. Quer dizer, há um corte no tempo, o compromisso tem sido muito mais em manter, né, o estoque, mas não necessariamente para aquelas mesmas famílias. Quer dizer, manter o estoque para aquela comunidade socioeconômica que depende da tutela do Estado, mas não necessariamente aquelas mesmas famílias. Então, tem havido muita pressão nesse sentido de uma renovação, né, em nome de uma sociedade mais aspiracional, para que as pessoas não fiquem condenadas a viverem naquelas condições ou em conjuntos habitacionais, ou o que for, seja qualquer o argumento, mas essa noção de que a solução é temporária, né? Quer dizer, isso está crescendo muito. E, finalmente, essa relação que Luciana muito bem colocou entre moradia e emprego também está vindo à tona de uma maneira muito perversa, porque o emprego está acabando. Né? Quer dizer, a terceirização, a precarização, hoje são quase 2 milhões de contratos de trabalho na Inglaterra, que são contratos de zero horas.
São contratos, pessoas têm dedicação exclusiva, quer dizer, não podem aceitar outro emprego. Não estou falando aqui de contratos temporários, mas não tem garantia do número de horas que vão trabalhar. Vai depender do telefone tocar. Isso está valendo para o cara que faz a faxina do prédio, a piloto de avião. Tá? Então, com isso, você não tem um contra-cheque para mostrar para o cara que vai alugar o apartamento. Você não tem acesso nem mais ao mercado de aluguel, porque não existe um salário mínimo mensal. E hoje, o dado que foi publicado hoje é que em 2030, né, daqui a pouco, 30% dos empregos atualmente existentes vão desaparecer em função do avanço da tecnologia, dos robôs. Né? Então, a discussão agora é da introdução de cotas para que certas atividades, certos empregos sejam reservados, não para mulheres ou para negros ou para pobres, mas para seres humanos. Né? Quer dizer, então, essa relação entre a moradia e o emprego ganha conotações ainda mais fortes e ainda mais sinistras. Né? Então, o que eu quero dizer é isso, é não perder essa pega da moradia, né, desmistificando as ideologias e desconstruindo essas narrativas, explorando a multiplicidade de opções jurídico-políticas como forma de entrada na discussão sobre o direito à cidade, porque é por aí que a coisa está pegando, fora daqui, essa crise generalizada do acesso à moradia na cidade. Obrigado. Então, vou passar para o Sabatini. Bom, então, pessoal, vamos fazer uma salva de palmas especial para as duas, para a Raquel e para a Luciana. O Zé pediu para eu te passar a palavra. Quiero acotar sobre lo que decía Decio, muy, muy interesante. Yo creo que una conclusión de lo que decía Decio es que el derecho a la ciudad, en nuestro caso, de nuestras ciudades, dejó de ser algo que está solamente o principalmente conectado con la pobreza en nuestras ciudades, incluso con las desigualdades. Y agrega un complemento, es un aditamento, que es global, de problemas que están ocurriendo prácticamente en todas las ciudades. Por ejemplo, el fenómeno de la expansión de las clases medias, en el marco de un fenómeno que podemos llamar la vuelta a las ciudades. Hay un cambio de tendencia. Por ejemplo, en Estados Unidos, la mayor parte de las viviendas dejó de hacerse en los suburbios de las ciudades. Hoy día las viviendas nuevas en muchas de las grandes ciudades de Estados Unidos se están construyendo en la city. No todas, pero puede ser que más del 50%. Entonces, y eso es una vuelta de las clases medias a la ciudad. Y esa vuelta a las clases medias desplaza a la población de más bajos ingresos. Incluso programas de reducción de la segregación, por ejemplo, programas de, en Estados Unidos, de Mixed Income Housing, para hacerse cargo, supuestamente, del problema de los guetos en la ciudad de Estados Unidos, demuelen parte de la vivienda social que había ahí, la están entregando a las inmobiliarias que están construyendo condominios para clases medias, que están ávidas de instalarse en el centro de la ciudad. Todo eso hace de que haya una suerte de invasión de las clases medias sobre el conjunto del espacio urbano, suben los precios del suelo y ya no hay posibilidades de que se construya vivienda para los grupos más, para las familias o por los hogares más pobres, ¿cierto? Hay por todos lados una suerte de ruptura del patrón de segregación tradicional en Estados Unidos, en Europa, en América Latina. Es parte de los procesos que tienen que ver con que la renta del suelo ha adquirido tanta trascendencia. Incluso el éxito de ciudades en términos de ser ciudades, las que yo pintaba de la mano de Aristóteles, diversas, ¿cierto?, inclusivas, como la ciudad de San Francisco,
La ciudad de San Francisco ha sido una ciudad con buenas administraciones, bastante exitosa, con políticas ecológicas, de patrimonio, de minorías sexuales, es decir, ha sido bastante progresista, si uno quiere, dentro del marco de las ciudades de Estados Unidos. Bueno, hoy para una persona de clase media, de una clase media que no sea muy alta, es prácticamente imposible encontrar un espacio que comprar o arrendar en San Francisco, porque pasa que el éxito de San Francisco en ser una ciudad buena hace de que, como los espacios son limitados, y son limitados en parte porque han prohibido la excesiva construcción en altura por calidad de vida, entonces esos espacios que son pocos, y como hay demanda, como es atractiva la ciudad, se van quedando con los espacios los de mayores ingresos, y por lo tanto opera lo que la Jane Jacobs dijo hace tantísimos años en su libro, la autodestrucción de la diversidad. Parece un mecanismo automático de los mercados de suelo, incluso cuando las ciudades son exitosas. Entonces, estamos compartiendo cuestiones que tienen que ver con cercenar el derecho a la ciudad con los países más desarrollados, con las ciudades que mejor les va. Tenemos algo en común con ellas. No es que todo, que eso agote toda la especificidad de nuestro problema de derecho a la ciudad, pero se superponen los problemas típicos de la pobreza y de las desigualdades a estos problemas que tienen que ver con el desarrollo. Gracias. Eu pedi para o Zé Marcos, eu posso responder também. Eu acho que o Sabatini tocou algumas questões que são bem importantes. Na Argentina, por exemplo, teve muito esse processo de ir para os countries, né, da periferia, na região metropolitana, e aí as pessoas perceberam que elas não estavam conseguindo viver, que o deslocamento era um problema, e na tentativa de retornar para a cidade, elas não conseguiram mais recomprar os imóveis que eram onde elas moravam antes. Então a gente tem um processo aí que é um processo de super... que a princípio era uma valorização das áreas periféricas, mas está passando por um processo de supervalorização das áreas mais centrais. Então, aos poucos, a gente também vai identificando essa dinâmica aqui no Brasil. Mas o que eu queria mesmo era tentar responder a sua pergunta, por fim, que acho que ninguém tocou, né? Quer dizer, qual seria o papel das universidades? Ele é um papel múltiplo, né? Então, assim, visto a carapuça aqui, por exemplo, que o zoneamento de Campinas foi desenvolvido por um contrato com a FUPAM, a extinta FUPAM, que era a fundação lá da FAO, que não existe mais, né? Por docentes da FAO, por docentes aqui da PUC de Campinas. Então, assim, tem um processo de produção e eles produziram com conhecimento. Quer dizer, eu acho que tem os méritos do trabalho que eles fizeram, né? Agora, eu acho que o papel da universidade também é o papel de resistência, que de alguma forma é o que vocês têm tentado fazer nesse momento. Eu acho que é sempre um papel de duas mãos, não tem jeito. A gente tem essa produção do conhecimento, tem a questão da resistência. E eu acho que tem uma questão, o que a Luciana conta um pouco da experiência deles lá no Rio, e talvez não fique tão claro, eu acho que tem uma atuação fortíssima, e aí das universidades públicas, sobretudo, mas das privadas também, algumas, que é o papel dos projetos de extensão. Eu acho que os projetos de extensão, eles são uma forma da gente colocar os nossos alunos no mundo real. Eu acho que ele não está mais aqui, mas o Eduardo, que foi secretário de planejamento de Amparo, fez um projeto incrível de extensão com uma universidade privada de Itatiba, de regularização fundiária. Eu acho que tem opções e tem estratégias de inserção da universidade nessa disputa e também na formação de quadros, na formação né, dos movimentos, de ajudar a estruturação de vários atores, e a gente não pode não estar presente nessas várias frentes. Quer dizer, não dá para a gente generalizar, não são todos os colegas que vão fazer isso, mas eu acho que tem uma porcentagem enorme de colegas nossos que estão engajados com a extensão e com a formação e com a atuação dos nossos alunos, sejam de graduação, seja de pós-graduação, no mundo real e na cidade de fato. E eu acho que esse é um papel fundamental da universidade. Um comentário sobre o seu caso que você trouxe da cidade, Minas, né? Que os moradores reagiram, né, à implantação de uma política de água, né, distribuição de água. Eu achei muito curioso. E eu acho que a pergunta, talvez, você traz uma possível explicação que é pela cultura individualista, cada um quer lá seu terreninho, não está interessado no sistema público. Eu acho que a gente tinha que fazer uma pergunta mais política sobre isso, não cultural no sentido restrito, que é a quem interessa essa política.
Porque se a maioria da população não queria, não era uma necessidade fundamental daquela população. Eles tinham, de alguma forma, o acesso à água, pode ser poço, né? Então, por que a rede? A que interesses a rede estava respondendo? Essa é a pergunta. Pode ser. E os custos? É claro que tem um cálculo, né? Opa, eu tenho meu poço agora. Agora vai ter rede, eu vou pagar a água, não tenho dinheiro da água, né? Então, eu acho que a gente tinha que entender da onde veio, né, essa política da rede de água. Que pode ser que tenha municípios que não precisem da rede de água, né? Tem ainda poço, baixa densidade. Eu não sei, eu não conheço o caso, evidentemente. Mas eu acho que a gente tem que pensar o porquê daquela política. Porque é curioso, a maioria de uma população reagir contra, né? Na grande cidade seria impensável, todo mundo luta pela rede de água. Mas numa pequena talvez não tenha mesmo essa necessidade, não seja fundamental, né, talvez. Bom, nós ainda temos um pouco de tempo. Como estou vendo que vocês são muito insistentes, eu vou fazer uma pergunta, porque depois vocês vão entender o porquê que é uma pergunta. Vou fazer por contraste. Quem não é arquiteto urbanista aqui? Uau! Porque eu ia agradecer aos arquitetos urbanistas que nos tenham acolhido aqui, né, para a gente aprender tanto com eles, né? Mas nós não estamos então em tanta minoria assim. É, enfim, temos mais três mais algumas perguntas. Quem gostaria? Uma, duas, três. E aí eu acho que tem mais alguém? Posso pegar mais um? Não? Porque aí eu tenho que encerrar para a gente poder dar conta do nosso horário. Então, por favor, aqui, uma, tem uma segunda aqui, agora escapou, tem três, então vão ter quatro. Uma aqui, outra lá, por favor. Boa tarde a todos, meu nome é Marcelo, eu sou egresso daqui da Unicamp, do curso de gestão de políticas públicas, lá do campus de Limeira. Minha pergunta é direcionada ao Edésio. Você comentou na sua apresentação da necessidade de definir o termo direito à cidade de uma maneira jurídica. E aí eu gostaria de provocá-lo em saber se é realmente necessário nós definirmos esse termo. Tem algumas, a academia traz algumas definições, como o próprio Harvey, e é uma daquelas que eu tenho mais quisto, mas ao mesmo tempo Harvey, no livro dos Cidades Rebeldes, ele fala da questão da apropriação dos comuns. Será que a questão de você definir não dá oportunidade para que ele seja apropriado muitas vezes pelo mercado, pelo capital financeiro, e aí isso deixar de ser uma pauta, muitas vezes, dos movimentos sociais? É isso, muito obrigado. Mais um. Por favor, levantem a mão de novo quem queria fazer pergunta, para eu não me perder. Tem ali e vão por quatro, mais você. E aí encerramos, por favor. Na verdade, não seria nenhuma pergunta, mas continuando a provocação entre universidade e poder público. Eu trabalho na prefeitura de Campinas há 4 anos. Nós, há cerca de quase 2 anos, estamos elaborando o plano diretor, que está quase pronto para ser apresentado definitivamente para a Câmara dos Vereadores. E a Gisela falou que vai haver um encontro semana que vem para se discutir, né? Eu participei de alguns laboratórios em vários bairros, discussões, né, em vários bairros da cidade, e não vi a presença da Unicamp. Eu queria saber por quê. Porque talvez ingenuamente eu pense que essa ponte, além de ser extremamente necessária, ela é valiosíssima. Porque nós temos um grupo que é um grupo de resistência dentro da prefeitura que tenta fazer o melhor dos mundos. Eu acredito também que a gente recorreu à FUPAM porque justamente alguma coisa se rompeu no passado, quando se discutiu principalmente a macrozona 4, e que até hoje é uma questão que não ficou resolvida entre as duas partes. Então, será que esse diálogo não é possível? O que está acontecendo que as partes não se conversam? Há 4 anos que eu não vejo a presença da universidade. Por acaso, o ano passado, eu dei um giro na FEC, porque uma colega minha disse que entregou cartazes sobre os encontros, e não vi um cartaz pendurado na FEC falando sobre as datas e os horários. Então, será que é muita ingenuidade da minha parte? Esse diálogo não é possível?
Por que, que ele não acontece? Obrigado. Colega lá. Alô. É, boa tarde. Eu sou egresso aqui, eu fiz arquitetura aqui, mais um arquiteto. E hoje eu faço doutorado em planejamento e gestão do território na Federal do ABC. É, eu estudo um pouco, que eu tenho talvez a mesma angústia que o caso colocou, assim, né? A busca por algum espaço de esperança do Harvey, né? Alguma coisa. E eu estou estudando um pouco, muito que o Edésio colocou, que é a busca de alternativas à propriedade individual como única modalidade para fins de moradia, né? A gente só tem, é o que a Raquel Roni colocou, né? A produção da cidade é a moradia individual e sem necessariamente isso representar o direito à moradia ou à posse plena. Então minha pergunta é essa, assim, se, principalmente para o Edésio, a Luciana também colocou, em relação à propriedade coletiva, né, que existe no Uruguai, se a gente teria como colocar uma alternativa ou lutar como alternativa, é ter a propriedade coletiva para fins habitacionais no Brasil. Basicamente é isso. Obrigado. E, finalmente, a colega lá da ponta. Acho que vamos esperar. Você vai entrar em forma na marra. Já não vai precisar nem ir para a academia hoje mais. Você já vai... Obrigada. Não, eu só queria pedir a gentileza para o Edésio, se ele pudesse fazer considerações sobre a noção de direito difuso e relacionar isso a direito à cidade. Ok. Então vamos para o Edésio e acho que a Gisela também vai querer responder, né? Obrigado. Marcelo, se você, né, prestar atenção na história da construção do direito à cidade chegando na nova agenda urbana, você vai ver, como eu tentei mostrar, que essa reivindicação não veio da ONU, não veio dos programas e agências da ONU, não veio dos países membros da ONU, veio da sociedade civil. Tá? Quem levou ao longo de décadas, quem construiu esse movimento e demandou que a ordem jurídica internacional na ONU reconhecesse o direito à cidade foi a sociedade civil. Né? Então, assim, com esse argumento de que a urbanização é o grande fenômeno contemporâneo, que está mudando radicalmente sociedades, economias, territórios, e que seria preciso uma regra do jogo internacional, do direito internacional sobre esse fenômeno. Né? Como a gente tem, eu mencionei, sobre biodiversidade, sobre aquecimento global e outras regras internacionais. Então, a demanda veio da sociedade civil. Né? Meu argumento é esse. Se existe uma demanda da sociedade civil de que isso passe a ser parte da ordem jurídica internacional, com todos os limites e dificuldades que o direito internacional encerra, a gente tem que ser mais claro quanto à natureza desse direito. Não é? Quer dizer, a possibilidade de apropriação do direito vai sempre existir, por interesse, ainda mais na medida da indefinição. Quanto mais indefinido, mais campo aberto existirá para que ele seja sequestrado, esvaziado, distorcido, né? E mais, de novo, essa contradição. Se você tratar o direito à cidade como direito humano universal, né? Não tem como negar que outros grupos, com outros interesses e outros projetos de cidade, usem do argumento do direito à cidade para colocar oposição ao avanço de certas agendas. É disputa política. Então, a preocupação maior tem que ser com o processo de governança. Quem decide como? Né? Porque não é fechar o espaço da disputa, porque ele é intrínseco às dinâmicas sociopolíticas. É criar condições, né, mais adequadas de participação efetiva na tomada de decisão. Quer dizer, né? Então, nesse sentido, quanto mais indefinido, mais vazio fica. Né? Quanto mais amplo guarda-chuva de todos os direitos, em termos jurídicos, menos significa. Menos você pode demandar, menos você pode cobrar, menos você pode exigir responsabilização. Né? Então, é nesse sentido, de uma lógica jurídica, já que se tomou uma decisão de que isso fosse parte da ordem jurídica, então, né, cabe ser mais claro quanto a isso. Né? Quanto à questão da propriedade
coletiva, eu, de novo, é uma questão muito importante que tem que ser desmistificada também, né? Luciana trouxe um dado significativo de 80 mil unidades habitacionais sendo produzidas através de formas de cooperativa. Se a gente for fazer esse esforço, né, de quantificação dos processos no Brasil ou em outros lugares, os números são muito significativos. Eles não são traduzidos na ideologia da propriedade individual plena, mas os processos da realidade não indicam a mesma coisa, né? Quer dizer, é sempre muito interessante o movimento do sem terra, sempre caracterizado por práticas coletivas de todo tipo, né? Todas as pesquisas quanto ao que vocês esperam no final do processo, 75% propriedade individual plena. Quer dizer, todo um movimento que é coletivo na sua essência, na hora de buscar fórmula jurídica para resolver, caímos na propriedade individual plena. Né? Nas favelas, nas regularizações, a mesma coisa, soluções coletivas para água, para esgoto, para transporte público, mas a solução jurídica da terra tem que ser individual. Quer dizer, há um fator ideológico aí em ação que não se justifica e nem tampouco do ponto de vista da realidade. Porque se você pensar, por exemplo, que as pessoas vivendo em assentamentos informais, sobretudo em favelas, pelo Brasil afora, vivem em condomínios. Vivem em condomínios. São condomínios informais, né? Existe uma visão completamente equivocada de que a informalidade não é regulada. A informalidade é mais regulada do que a formalidade. São verdadeiros condomínios complexos, sofisticados, baseados em códigos informais, civil, urbanístico, comercial, penal. A questão é como que a ordem jurídica formal pode reconhecer essas formas informais de organização sociopolítica e socioespacial, que são coletivas. Não é? Outra coisa, do ponto de vista do objetivo dos programas de regularização, que é garantir a permanência da população no local, uma forma coletiva é muito mais condizente com a forma, né, da propriedade individual, né? Então a questão não é amarrar as pessoas à terra, impedir mobilidade individual. A questão aqui é amarrar a terra a uma solução jurídica coletiva que garanta mais a permanência de certos grupos socioeconômico, sobretudo em áreas bem localizadas, com serviços onde houve um investimento significativo de recursos públicos. Né? Quer dizer, é desmistificar esse discurso da propriedade individual, que é com frequência muito mais, né, compatível com o processo da expulsão pelo mercado do que outras formas coletivas, em que você pode... Né, ou forma de propriedade restrita, ou a questão, por exemplo, da importância da distinção entre a propriedade, entre os assentamentos em áreas públicas e em áreas privadas. A medida provisória que o Gabriel falou está querendo acabar com isso. A nossa história é de mostrar que a lógica jurídico-política para os assentamentos em áreas privadas não é a mesma lógica jurídica para os assentamentos em áreas públicas, porque o Estado não tem nenhuma obrigação de distribuir propriedades. O Estado tem uma obrigação do direito internacional, a Constituição Nacional, as leis do país de reconhecer moradia. Você não pode reduzir o discurso, né, o direito da moradia à solução da propriedade, que é uma forma, mas não necessariamente, não é a única e não necessariamente a melhor. Né? Então, desconstruir essa ideologia é muito forte. Agora, os dados mostram a solução dos quilombolas, a solução é coletiva, né? As reservas indígenas, a solução é coletiva. Quer dizer, os dados são significativos. Né? A ideologia que aponta no sentido de uma forma única, né, que é da propriedade individual plena, que é cada vez mais minoritária internacionalmente. Né? Mônica, também a questão dos direitos difusos é o tema central aqui, né? Entender que tem certas questões que não se esgotam nos interesses e direitos de indivíduos, romper com a lógica do direito dominante, inclusive do direito centrado na agenda dos direitos humanos, que é a lógica dos direitos individuais. Né? Na base disso está toda uma ideia de sociedade. Né? A senhora Tati, quando ela lança
o movimento que hoje a gente chama de neoliberalismo, ela usou duas expressões centrais. A primeira delas foi: vou transformar este país num país de proprietários. Quer dizer, foi exatamente investindo nessa ideia de que a propriedade tem que prevalecer sobre a moradia, que essa homogeneização do sistema jurídico de forma a negar essa pluralidade de soluções que vão do coletivo ao individual, passando pelo aluguel, ou pelo, enfim, o fideicomisso comunitário, cooperativa, né? É, uma série de outras formas aí coletivas. Agora, e a outra frase dela foi muito significativa: não existe essa tal de sociedade. Né? Em outras palavras, a sociedade não é senão o conjunto dos indivíduos. Isso é todo o discurso do Donald Trump agora. Só não existe nada além de direitos individuais. Né? Então não existem interesses que sejam de grupos, de categorias, de classes, né? Que não se esgotem no interesse específico de indivíduos. Né? Esse embate ideológico entre visões de sociedade, visões de Estado, de relação entre Estado e sociedade. Isso perpassa a discussão dos direitos humanos, que por mais que a gente tenha a ideia de que é uma discussão coletiva, em termos jurídicos a gente ainda está na esfera do direito individual. Muito obrigado, Inés. Bom, Rodolfo, agradeço a pergunta. Acho que como você fez essa pergunta, eu preciso dar uma resposta real. Né? Lógico que o interesse não só da faculdade Unicamp, mas da faculdade é participar desse processo, né, da construção do plano diretor de Campinas, mas não nos moldes que a prefeitura propôs. Então, o que aconteceu com o plano diretor de Campinas? Né? Primeiro que teve uma consultoria técnica, então, de uma proposta de zoneamento, depois de um plano diretor, que esse documento técnico foi entregue. Depois teve uma tentativa de um processo informativo sobre esse documento técnico. Então, de cara, né, a própria prefeitura procurou a Unicamp, eu como representante da Unicamp no Concidades, e também a PUC, a gente de cara rejeitou essa discussão, falou não. A participação ela tem que estar na base, na metodologia do processo. Então, a gente foi totalmente contra a esse processo informativo. E uma das tentativas de aproximação até com os alunos foi lá, acho que já faz um ano e meio atrás, que seria uma oficina com os alunos da PUC, da USP, da Unicamp, para fazer já propostas de aplicação de instrumentos, que eu refutei claramente. Eu falei, como que vai fazer proposta de regulação de instrumentos com desenhos com três universidades, sendo que a gente nem iniciou o processo de construção disso publicamente, nem com metodologia participativa. Então, conversei até com os outros professores aqui, com os alunos, até tive uma contraproposta, falei, então vamos fazer um concurso para ficar claro o que é produto dos estudantes aí em janeiro, o que vai ser da consultoria, o que vai ser da prefeitura. Né? Isso foi recusado pela prefeitura, então ficou claro que a prefeitura queria uma chancela, para não falar que é um trabalho grátis aí dos alunos. Então, também a gente recusou. Estamos numa discussão e numa luta grande para que esse processo seja participativo, né, que não seja informativo. Já fomos ao Ministério Público, estamos com ação no Ministério Público para rever esse processo desde o início. Então, é uma sucessão de equívocos que a prefeitura colocou para a toque de caixa, esse primeiro o produto da consultoria, um produto que metodologicamente vem com a lei de zoneamento definido antes das regras do plano diretor. Então, o zoneamento que é do mercado já está predefinido antes mesmo de discutir com a proposta do plano diretor. Depois, um processo que pretendeu ser informativo e a gente quis participativo. Então, a gente está acompanhando para passo da prefeitura. O prefeito e o secretário, no final do ano passado, até saiu na mídia que Campinas ia parar, porque os conselheiros não estavam deixando ele colocar o plano para votação na Câmara. Por conta da nossa participação e de toda uma sociedade organizada, não foi para a Câmara, então a gente conseguiu segurar, porque ia esse plano diretor informativo, técnico, sem participação alguma, com essa
essa participação camuflada, informativa. Então, a gente está na linha de frente, sim, e queremos um diálogo, mas não com... Isso estou falando agora como cidadã, né? Mas não nos moldes que a prefeitura propôs, a ponto de a gente ter duas ações junto ao Ministério Público em relação a isso. Então, como você colocou a questão, eu precisei abrir para a discussão e falar. E por isso, entre outras coisas, teremos uma tentativa, né? Porque o academicismo da universidade também, às vezes ele trava muita coisa, e uma das estratégias que a gente vai ter esse seminário numa sexta e num sábado, principalmente no sábado, para a sociedade civil poder participar, é transformar as pesquisas que a USP, que a Unicamp e que a PUC aqui em Campinas fizeram sobre o município de Campinas, numa tradução que não seja acadêmica, para ver as contribuições que a gente, que a universidade já produziu para poder auxiliar também em levantamentos técnicos, enfim. Estão todos convidados e a chamada também está aberta. Acho que a gente já vai para os agradecimentos do encerramento. Né? Muito obrigado, Gisela. Eu acho que é importante o que a Gisela colocou. Aqui não falei nada, vou falar mais um pouquinho. Eu acho que a Unicamp tem uma abertura, na minha visão, eu tenho apenas 30 anos quase de Unicamp, uma visão, uma postura de total abertura. De total abertura. Eu desafio a qualquer instituição, seja ela pública ou privada, que tenha vindo aqui nos solicitar ajuda e que nós tenhamos fechado as portas. Particularmente as prefeituras. Né? E em especial a Prefeitura de Campinas. Tem gente aqui que sabe que nós temos ainda, estamos esperando, enviamos termos de referência e estamos esperando até hoje que essas coisas retornem. Por que eu digo isso? Porque, na verdade, a gente é um espaço e que a gente espera que sejamos consultados. No tocante à questão do urbano, eu queria também dizer uma nova conjuntura que a gente tem, talvez dos anos 2000 para frente, aqui na Unicamp, que nós temos vários grupos que estudam as questões urbanas. Né? Não só a FEC, a Geografia, a UIFISH, né? a Mariana está aí, a Economia. Hoje nós temos um conjunto de disciplinas, né? E um conjunto de pensadores, de professores, que nós podemos hoje ter mais, digamos, escopo do que tínhamos, por exemplo, quando eu cheguei aqui lá no final dos anos 80. Né? Quer dizer, a gente tinha, então, acho que a gente tem condição, e a Unicamp é um pouco o papel dela, né? de dar esse suporte. Mas aí eu concordo com a Gisela, que tem que ser em termos diferentes. Né? Não, apenas por carimbos a gente não pode fazer isso. Dito isso, eu queria terminar essa... Você quer falar? Só rapidinho, eu queria só agradecer a possibilidade de participar aqui do evento. Eu acho que foi incrível, desde o momento da gente começou a organizar até o dia que a gente teve hoje. A gente está aqui para tentar discutir de uma forma consistente como enfrentar esses desafios que estão colocados, não resta a menor dúvida, né? No que diz respeito ao direito da cidade, seja do ponto de vista jurídico, social, urbano, habitacional. Né? E eu queria terminar só para a gente, porque a gente falou um monte de coisa, e eu anotei uma frasezinha do Eduardo Galeano, que eu acho que é muito legal e que tem a ver com o que você falou no início sobre utopia. E o Eduardo Galeano, ele diz o seguinte, que a utopia serve para isso, para que eu não deixe de caminhar. Então, eu acho que é um pouco também isso, quer dizer, a gente está aqui falando dos problemas, mas não é para desistir, é só para a gente não perder a garra na hora de enfrentar os desafios. Como participante da comissão que organizou, né, toda essa atividade, queria agradecer todos os palestrantes. A resposta foi imediata e sempre no sentido de viabilizar a participação de todos. Eu achei que foi uma convocação quase, né? Então foi muito gratificante ter as respostas de todos, né, que a gente contactou para participar desse evento. E eu queria
fazer só um comentário rápido, porque na década de 90, quando a gente discutia a questão do direito à cidade, no movimento da reforma urbana aqui no Brasil, falava-se muito, estou dialogando com uma questão que a Mariana Fix colocou, falava-se muito na cunha. Ela deve lembrar, falava-se que temos que enfiar uma cunha de direitos nessa lógica do capitalismo periférico, né? Era isso que a gente tentava desenvolver, e eu acho que não basta mais a gente trabalhar com esse horizonte, né? O Harvey fala no esforço de construir ilhas de comuns nas cidades. Eu acho que precisamos considerar isso como um ponto de partida e ir além. Por isso que eu agradeço muito a presença de pessoas mais novas, assim, porque esse projeto, para mim hoje está muito claro, é um projeto, é um esforço de médio e longo prazo, não é um esforço, claro, né, de uma geração, é um esforço de várias gerações. Então, para mim, é isso que define o sentido de ser professor hoje, é formar quadros para esse projeto necessário, fundamental e essencial, como a gente viu hoje aqui, e que precisa ampliar os horizontes, mas para isso precisa incluir essas novas inteligências, né? Essas novas capacidades que sempre está se formando nas nossas sociedades. Então, agradeço os palestrantes e agradeço vocês também terem se disposto a trazer, né, as suas inteligências para a gente. Muito obrigado. Três agradecimentos especiais. Um ao Zé Marcos, que acreditou, né, no meio das férias, no Natal, que isso tinha que acontecer, dia 4 de abril. Então, acho que é a equipe organizadora que acreditou nesse momento. Um segundo agradecimento especialíssimo é a generosidade do Edésio de abrir uma passagem, um compromisso que ele tinha, vir uma semana antes pelo Brasil, respondeu na hora, então foi extremamente generoso com o seu tempo e a sua disponibilidade. E um terceiro agradecimento, eu queria a essa ala jovem, né? Eu queria agradecer a todos os alunos em nome da Isabel Tavares. A Isabela Tavares, que se deu esse recorde aí de público, foi porque, né, ela rapidamente colocou nas redes sociais, monitorou, respondeu todos os e-mails, ajudou todas as caronas, e ela, né, fez o cartaz, então ela conseguiu divulgar um mês antes o evento. Então, palmas para a Isabela, que foi fundamental nesse processo, né, representando aí toda essa nova geração. Bom, eu ia começar a agradecer, eu vou começar a agradecer por quem realmente fez acontecer isso, né? Tem dois grupos importantes. Primeiro são os meus garotos aqui, né? A Gisela, a Camila, que foi minha aluna, Cazu, que tive a honra de ser orientador dele. Enfim, são pessoas que a gente toda hora ajudaram a construir uma agenda interessante para esse seminário. Com toda a modéstia à parte desse grupo, realmente a gente está muito satisfeito porque a gente conseguiu atingir o nosso objetivo. De público, nem dizer, né? Como vocês viram, apenas um fórum, que foi um fórum sobre educação, que vieram os especialistas de Israel, que teve quase 1.500 participantes. Nós nunca tivemos um número tão grande de participantes, porque eu sei que eu coordeno os fóruns permanentes aqui, e nem do PENSES. Então, agradeço muito a vocês, e sobretudo vocês que estão aí, porque em geral a gente faz os fóruns e os, digamos, os heróis são alguns gatos pingados. Hoje nós temos, já não são gatos, são tão de gatas e gatos, muita gente. Então, estamos muito felizes, porque nós sabemos que esse seminário foi preparado não só com carinho, mas com responsabilidade. E a gente juntou um time que, mais que a qualidade intelectual, é um time que compartilhava conosco, digamos, como posso dizer, sonhos, não é? Sonhos, desejos de uma cidade, de um
nós tínhamos certeza, né? Me lembro que quando conversávamos no final do ano passado, e já sabíamos quase que se podíamos pôr na boca de cada um de vocês, que foram convidados, o que vocês iam falar, né? Enfim, então, eu agradeço muito no nome dos três que estão aqui, do Edésio e da Luciana, que é canhota como eu, minha parceira lá do começo do nosso doutorado, né? E do Sabatini, que é mais que um grande amigo meu, chileno. Enfim, e também a Raquel e a Luciana que saíram. É, e a Vera. Que fez um esforço muito grande para poder estar conosco. É, mas também quero agradecer a quem ajudou, o outro lado, né, que não ajudou, não só a Isa, né, que já estou até íntimo, estou, né, chamando de Isa também, não só a Isabela, mas outras pessoas que ajudaram, em particular o pessoal do Penses, né, não só os nossos coordenadores, a Adriana e o professor Júlio, né? Mas a Denise e a Maria Luísa, que não devem estar por aqui, mas eu gostaria de dar uma salva de palmas para eles, para elas, porque realmente foram centrais para a nossa organização, uma organização impecável, não é? E que todo mundo se sentiu muito cômodo. Peço uma salva de palmas para elas. Obrigado. Como vocês viram o professor Álvaro, o nosso coordenador geral da universidade falar, com as nossas estatísticas, foram mais de 760 inscrições que nós tivemos. Obviamente não tivemos, talvez tenhamos tido umas 600 pessoas hoje, porque tivemos esse auditório cheio, o outro cheio e metade do outro. Enfim, mas o mais, não só a importância do volume de pessoas, de tanta gente jovem, mas a diversidade dessas pessoas. E a diversidade, eu dizia que isso reflete muito a importância do tema. E como esse tema bate nos vários segmentos da sociedade. No segmento, digamos, acadêmico, no segmento da gestão, no segmento, os técnicos das prefeituras, não é? Nas ONGs, não é? Enfim, então foi muito bom, muito legal ver que o grupo que nos acompanhou durante o dia de hoje é um grupo bem heterogêneo nesse sentido, que mostra que nós acertamos o tema. Não é? E finalmente, o caminho que a gente vai, eu acho que o Edésio deu uma boa dica para nós, né? E que nós temos que seguir, e agora eu vou chamar todo esse pessoal para o desafio, nós temos que seguir numa agenda, talvez, nessa coisa de explorar mais essa questão do direito à cidade, se é a cidade mesmo, nessa escala que o Edésio nos desafiou, não é? Porque aqui vocês veem que é na agenda metropolitana, não é? Mas nós hoje já temos formas urbanas bem diferenciadas e nós precisamos pensar isso, não é? Que o direito da cidade não se esgota na cerca dos municípios, e os prefeitos precisam se preocupar com isso, não é? Então é uma agenda que vai ficar bom. Realmente eu agradeço a todos os arquitetos e urbanistas a oportunidade que nós, que não somos, né, compartilharmos com vocês esse momento tão importante, tão frutífero. E a Unicamp se sente muito honrada de receber todos vocês. Voltem sempre, estejam muito atentos e sempre venham dialogar conosco. E quem sabe numa outra oportunidade nós vamos nos ver. Agradeço o pessoal do CDC, o pessoal da RTV, os parceiros lá da RTV que nos transmitiram para o mundo inteiro. Nós já soubemos que tivemos um recorde de pessoas assistindo a gente ao vivo, não é? Imediatamente, a Ascom, enfim, a todo mundo. E queria também agradecer a uma pessoa muito especial, que mostra a preocupação da Unicamp, não é? com a inclusão das pessoas na nossa universidade. A nossa tradutora de Libras, não é? Uma salva de palmas para ela. E dizer que se eu escolhesse um momento, digamos, mais importante do nosso encontro, foi a vinda daquele movimento, de um dos líderes do movimento, não para fazer, digamos, criar um ambiente melodramático aqui, para mostrar a realidade que a gente vive. Né? E é dessa realidade que a gente está tentando cuidar. Muito obrigado. Sejam bem-vindos. Voltem sempre. Obrigado.